Você pra mim é uma vagabunda, querido. Você pra mim é uma, você pra mim é uma vagabunda, sua vagabunda. Peraí, velho. Vale tudo, vai o vale tudo aí. Tente fazer isso e dar um salto depois. E ao mesmo tempo dar um salto, vai. Pera aí, cara de Jack Lerner, deixa ele. Cara. Vai, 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 não vale tudo aí, ó. Quebra o pau aí. Ele vai medir. Quebra o pau aí na Angola, aí na capoeira na Angola. Hã? Quebra o pau, tipo bater, quebrar o pau, UFC. Pra ver quem é mais forte aí. Claro que é eu, né, meu? É. Ah, você bota a gasolina no chicote e fica frenético. Dá um gancho nele, dá um gancho. Ah, vocês caem. Ih, tigrão. Ah, lugar de beijar não é agora, não. Aqui não é vídeo alguém, não. Pô, essa rede deixa a imagem feia pro caralho. Tá tentativo. Tá. Tem que sair. Tem que andar de um carro.